Olá, minha gente, feliz São João! Você sabe quem é São João na Umbanda e no Candomblé? É Xangô, o rei dos raios, trovões e do fogo. Por isso temos a fogueira de Xangô no dia de hoje. Essa fogueira faz com que mude as energias negativas para boas energias. Faz uma transmutação. Caô Cabacilê. Xangô é o homem da justiça e a justiça divina será feita na sua vida. Pule a fogueira se estiver perto de você e pense em Xangô, peça a ele para que renove as energias na sua vida, para que afaste a maldição, feitiçaria, coisas negativas e ruins. Caô Cabacilê. Feliz São João para vocês.